Olá, minhas amigas e amigos, estou aqui para fazer a previsão para o final de semana, dia 12 e 13 de janeiro de 2019. Preste atenção no seu signo solar, no seu signo lunar e no seu ascendente para complementar a previsão, ok? Então vamos começar por Áries. Como será o fim de semana dos arianos, dia 12 e 13 de janeiro? Vamos ver, arianos. Vem vocês sendo honrados, vocês sendo lembrados. Principalmente no amor. No amor, vocês vão estar com muita sorte, muito boas energias para vocês no amor. Tá? Então, para vocês, arianos, vai estar um fim de semana muito bom para o amor. Tudo aquilo que você pediu de amor, tudo aquilo que você andou buscando, batalhando, pedindo a espiritualidade, fazendo banhos, fazendo simpatias, fazendo orações, você vai ter um bom retorno esse fim de semana, tá? É um fim de semana que quem está solteiro ou solteira pode conhecer uma pessoa, vai conhecer uma pessoa que pode mudar a sua vida, né? Uma pessoa aí vinda pela espiritualidade, uma pessoa que vem trazendo amor, uma pessoa que vem trazendo boas energias para vocês, tá? Uma pessoa que vem trazendo novidades. Então, quem está solteiro ou solteira pode ter novidades aí no amor, tá? Então, o amor vindo com novidades, o amor vindo bonito, o amor vindo presente no fim de semana de vocês. Quem já está em um relacionamento sério, quem já tem um relacionamento, é um fim de semana também para ficar a dois, para curtir as novidades. Pode ser que tenha casal aí tendo notícias de gravidez, então, arianos, se preparem. Pode ser que não seja de vocês, mas seja alguém muito próximo, algum familiar também dando notícias sobre gravidez. Então, vem coisas boas, é um fim de semana de muito amor, aproveitem, ok, arianos? É isso que eu tinha para vocês. Vamos para Touro. Como será o fim de semana dos taurinos, dia 12 e 13 de janeiro? Vamos ver, taurinos. Vem vocês colhendo, vocês estão colhendo, vocês estão fazendo uma boa colheita, vocês vão colher notícias, vocês vão colher recados, vocês vão colher comunicados, principalmente na área de trabalho de vocês, tá? Então, para vocês, taurinos, vocês vão colher notícias, vocês vão colher avisos, vocês vão colher alguém falando algo sobre trabalho para vocês ou sobre estudos. Então, você que está buscando um novo emprego, você pode ter uma notícia de algum lugar que esteja precisando, algum amigo pode vir falando para vocês procurar emprego em tal lugar, em tal setor, procurar fulano para conseguir um emprego, chamando vocês para trabalhar. Então, vocês podem ter notícias de emprego e também notícias em relação a estudos, que vocês passaram em uma prova, em um concurso, que vocês tiveram boas notas, que vocês vão conseguir entrar numa faculdade, que vocês vão conseguir entrar em um curso novo. Então, vocês tendo boas notícias aí nesse fim de semana sobre trabalho e sobre estudos. Então, vai estar muito bom, muito favorável essas duas áreas para vocês, ok, taurinos? Então, aproveitem. E vamos para Gêmeos. Como será o fim de semana dos geminianos? Dia 12 e 13 de janeiro. Vamos ver, geminianos. O passado. Vamos ver lembranças do passado. Vocês estão com sorte nessas lembranças. E ajuda espiritual. A espiritualidade vai vir ajudando vocês com alguma questão do passado de vocês, tá? Vocês vão ter sorte para rever essa situação, para rever isso que aconteceu. Então, isso vocês vão ter aí boas notícias, geminianos. Vocês vão estar com muito boa sorte para resolver uma questão do passado. Pode ser também uma reconciliação com alguém do passado. Um pai, uma mãe, um irmão, um namorado, uma ex-namorada, um ex-marido, uma ex-esposa, tá? Vocês vão resolver essas questões. Vocês tendo ajuda espiritual para resolver essas questões do passado. Questões que já fizeram parte do passado de vocês, reconciliações, tanto amorosas quanto pessoais, também estão muito favoráveis para este fim de semana. Então, se é o seu desejo se reconciliar com alguém ou fazer as pazes com o seu passado, esse é um momento muito bom, é um momento que tudo dará certo para vocês, ok, geminianos? Então era isso que eu tinha para vocês e vamos ao próximo signo. Continuando, voltei todas as cartas aqui ao jogo e vamos para Câncer. Como será o fim de semana dos cancerianos, dia 12 e 13 de janeiro? Vamos ver, cancerianos, o passado. Vamos ver o que esse passado quer dizer. Vocês vão ter notícias do passado, cancerianos. Notícias de alguma falsidade do passado ou de alguém muito ciumento do passado de vocês, tá? Então vocês, cancerianos, vão ter notícias, virão notícias para vocês de alguém do passado. Provavelmente uma pessoa falsa, aquele amigo invejoso, aquela amiga invejosa, aquela pessoa que foi falsa com você, aquela pessoa que você sabe que teve falsidade com você, tá? Estão vindo notícias dessa pessoa, vindo recados, essa pessoa até procurando vocês. Então é um fim de semana que vocês podem ser procurados por alguém falso, alguém que fez parte do passado de vocês,
alguma amizade que acabou, algum relacionamento que tinha muitos ciúmes que também acabou aí no passado de vocês. Então vocês podem ter aí notícias, essa pessoa pode vir procurando, pode vir mandando notícias ou até os amigos contando. Ah, você lembra de fulano, de cicrano, tá assim, tá assado, casou, teve filho, fez isso, fez aquilo. Então vocês podem ter nas notícias dessas pessoas que fizeram parte do passado de vocês. Principalmente pessoas invejosas e pessoas ciumentas, tá? Então vocês vão ter notícias desse tipo de pessoa nesse fim de semana, ok, cancerianos? E agora vamos para Leão. Como será o fim de semana dos leoninos, dia 12 e 13 de janeiro? Vamos ver, leoninos. Vocês em movimento, vocês estão buscando algo, vocês estão batalhando atrás de novidades, vocês estão querendo essas novidades, principalmente as mulheres, tá? Principalmente as mulheres de Leão correndo atrás de novidades, correndo atrás de coisas novas, crescimento, coisas maravilhosas para vocês. Para quem quer ser mãe ou pai e está buscando isso pode chegar para sua vida nesse fim de semana, ok? Leoninos, principalmente para as mulheres de Leão que querem ser mães, tá? Principalmente para elas está muito favorável a parte da gravidez, então vocês podem ter aí notícias ou estar mais favorável para vocês buscarem essa gravidez de vocês, tá bom, Leoninas? Então aproveitem, vai ter um período um pouco mais favorável para que vocês consigam isso. Mas vocês buscando novidades, vocês correndo atrás, vocês batalhando para ter novidades, para ter coisas novas na vida de vocês, e isso chega, tá? Essas novidades vão chegar, são novidades boas, são novidades agradáveis, então aproveitem que serão boas notícias aí para vocês nesse fim de semana, ok? E agora vamos para Virgem. Como será o fim de semana dos virginianos, dia 12 e 13 de janeiro? Vamos ver, virginianos, um recado para os homens, para os virginianos homens. Vem lealdade, vem fidelidade aí para vocês, mas também cuidado com a falta de comunicação. É o fim de semana que vem aí ajuda de amigos leais, amigos fiéis, amigos bons, tá? Podem ser amigos físicos ou até amigos espirituais vindo ajudar vocês, vindo auxiliar vocês, trazendo um conforto, trazendo uma palavra amiga. Mas é um fim de semana que a comunicação de vocês está afetada. Pode ser que você não consiga entender o recado desse amigo, não consiga entender o recado dessa amiga, não consiga entender o recado espiritual, tá? Então vocês podem estar com a comunicação de vocês afetada. Então tome cuidado, verifique também celulares, e-mails, se está tudo funcionando, se está tudo direitinho na área da comunicação, porque a comunicação de vocês está dando problema nesse fim de semana. Então, tomem cuidado, fiquem atentos para que tudo dê certo, ok, virginianos? Então, era isso que eu tinha para vocês e vamos ao próximo signo. Continuando, voltei todas as cartas aqui ao jogo, vamos continuar. Vamos para Libra. Como será o fim de semana dos librianos, dia 12 e 13 de janeiro? Vamos lá, librianos. Vem algumas dificuldades para vocês. Dificuldades com as amizades. Vocês estão com dificuldade com amigos falsos, librianos. Vocês vão descobrir que um amigo é falso, tá? Vocês estão passando por um período, né? Vai ser um fim de semana com dificuldades por causa dos amigos falsos, amigos que vocês consideram amigo de vocês, mas é uma pessoa falsa, uma pessoa dissimulada, é uma pessoa mentirosa, uma pessoa mau caráter que tá aí ao seu redor. Então tomem cuidado, nem todos os colegas de trabalho são os seus amigos. Nem todas as pessoas do seu ambiente de trabalho são seus amigos. Nem todas as pessoas do seu ambiente de estudo são seus amigos. Então, tomem cuidado. É um fim de semana que vocês podem ter algum tipo de dificuldade, algum tipo de obstáculo em relação a amizades falsas, amigos falsos. Cuidado para que esses amigos não prejudiquem vocês, tá? Cuidado que esses amigos falsos, essas pessoas que vocês acham que são seus amigos, podem prejudicar vocês financeiramente, pessoalmente, falar algo, fazer algo que vocês podem sentir uma dificuldade muito grande no fim de semana de vocês. Então, tomem cuidado, fiquem espertos, ok, librianos? Era isso que eu tinha para vocês. Vamos para Escorpião. Como será o fim de semana dos escorpianos, dia 12 e 13 de janeiro? Vamos ver, escorpianos. Vem felicidade para vocês. Vem justiça. Com algo do passado, tá, escorpianos? Então vocês vão ter justiça, vocês vão ter felicidade em saber algo do passado, em reencontrar alguém do passado, não necessariamente seja uma paixão, alguém que vocês tiveram um relacionamento. Pode ser um parente,
de longa data, pode ser um amigo que vocês não veem há muito tempo, pode ser uma pessoa aí que vocês têm saudade e vocês podem estar reencontrando essa pessoa nesse fim de semana, tá? Vocês vão ter justiça, vocês vão ter vitórias, vocês vão ter boas conquistas aí no fim de semana de vocês e felicidade. Então, são encontros que vão trazer felicidade, alegria e diversão aí para vocês. Então, vocês podem estar reencontrando esses amigos, essas pessoas que fizeram parte da vida de vocês, ok, escorpianos? Era isso que eu tinha para vocês. Vamos para Sagitário. Vamos ver o fim de semana dos Sagitarianos, dia 12 e 13 de janeiro. Vamos ver, Sagitarianos. A comunicação de vocês não está muito boa, Sagitarianos. Mas vem colheita aí para vocês. Vocês vão colher. Cuidado também com as armadilhas, tá? É um fim de semana que pede um pouco mais de atenção para vocês, Sagitarianos. É um fim de semana que vocês podem colher aí resultado de algum golpe, de alguma armadilha que fizeram para vocês, tá? Então, cuidado. É um fim de semana que pede um pouco mais de atenção para vocês, Sagitarianos. É um fim de semana que pede para vocês ficarem atentos, golpes, coisas muito fáceis. A comunicação de vocês não tá muito boa, tá? Comunicação de vocês está afetada. Então, vocês não conseguindo contar para as pessoas sobre golpes, sobre alguém tentando dar algum tipo de golpe em vocês. Então, cuidado com a parte da comunicação, cuidado com a parte de armadilhas, de golpes, tá? Então, é um fim de semana para vocês tomarem um pouco mais de precaução. Cuidado com o dinheiro que vocês prometem para vocês de uma maneira muito fácil de conseguir. Isso pode ser um golpe, uma armadilha. Então, cuidado. É um fim de semana que pede muito cuidado. Atenção nos golpes, atenção aí nas armadilhas que alguém pode fazer para vocês. Desconfie, se você for comprar algo e esteja muito barato, desconfie se aquilo não está com defeito, se aquilo não está quebrado, se não é um golpe, tá? Cuidado com ofertas muito generosas, porque isso pode ser golpe, tá, Sagitarianos? Então tomem cuidado. E cuidado com a comunicação de vocês, que também vai estar um pouco mais afetada, ok? Então era isso que eu tinha para vocês. Vamos ao próximo signo. Então, continuando, voltei todas as cartas aqui ao jogo e vamos para Capricórnio. Como será o fim de semana dos Capricornianos, dia 12 e 13 de janeiro? Vamos ver, Capricornianos. Vem paz, vem tranquilidade para vocês. Vem novos caminhos, caminhos de paz, caminhos tranquilos, caminhos com fartura e abundância. É um fim de semana muito bom para vocês. Capricornianos, é um fim de semana de abertura de caminhos, caminhos fartos, caminhos abundantes e caminhos que vocês vão ter paz, tá? Então a paz vem para vocês, novos caminhos se abrindo, novas possibilidades, novas portas. Pode ser de trabalho, pode ser na área amorosa, pode ser na área financeira de vocês. São novos caminhos que se abrem, novos caminhos que surgem aí para vocês, trazendo fartura, trazendo prosperidade, trazendo luz, trazendo alegrias para vocês e trazendo muita paz. Vocês encontrando esse novo caminho, esse caminho trazendo a paz, a prosperidade para vocês. Então, aproveitem que vai ser um ótimo fim de semana para abertura de caminhos, para paz e prosperidade, ok? Capricornianos, então era isso que eu tinha para vocês. E vamos para Aquário. Como será o fim de semana dos aquarianos? Dia 12 e 13 de janeiro. Vamos ver, aquarianos. Vem sorte para vocês. É um fim de semana de sorte. É um fim de semana de alegria com os amigos e de sucesso. Então, aquarianos, é um fim de semana muito bom para vocês. É um fim de semana de felicidade, de amizade, de cumplicidade. É um fim de semana de boa sorte, de boas energias na parte da sorte de vocês. Vocês vão estar mais sortudos, vocês vão estar mais aí com mais sucesso, mais prosperidade, com a chave que abre as portas e os caminhos de vocês. Tudo que vocês fizerem entre amigos estará muito favorável para vocês. Então, ficar com os amigos, conversar com os amigos, algum amigo pode dar alguma notícia, trazer um novo projeto para vocês, trazer alguma luz para a vida de vocês. Então aproveitem que o fim de semana de vocês vai ser de muita diversão, de muito boa sorte, muito boas energias. Então aproveitem, ok, aquarianos? Era isso que eu tinha para vocês. E vamos para peixes. Como será o fim de semana dos piscianos, dia 12 e 13 de janeiro? Vamos ver, piscianos, vem aí amizades. Principalmente para as mulheres, tá? Vem notícias dos amigos, principalmente as mulheres de peixes vão ter notícias dos amigos, tá? Amigos vêm trazendo notícias para vocês, convites,
parcerias, coisas boas, tá? Os amigos vão vir trazendo esse tipo de energia para vocês, principalmente para as mulheres de peixes, tá? Então, as piscianas aí tendo notícias dos amigos, tendo convite dos amigos, saindo com os amigos, se divertindo com os amigos, reencontrando amigos, tá? Então, isso vai ser muito favorável para vocês, principalmente para as mulheres de peixe. Então, essa energia vai estar muito boa. Então, aproveitem, tenham boas notícias, se comuniquem com os amigos, né? Tenham comunicação com os amigos de vocês, para que tudo dê certo e vai ser um bom fim de semana para vocês, ok, piscianos? Então, era isso que eu tinha para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Clique no sininho para receber todas as notificações e vídeos novos do canal. Fiquem todos na presença de Deus e um beijo de luz.